De acordo com o relatório de caracterização anual da situação de acolhimento de crianças e jovens, no sistema de acolhimento nacional estavam 6.369 crianças, das quais 171 confiadas a instituições com vista a futura adoção e apenas 9 confiadas a famílias de acolhimento com vista a futura adoção. São cada um e cada uma destas crianças seres individuais que merecem o nosso respeito e a nossa atenção e que certamente não merecem ser utilizadas como objeto de arremesso em guerras ideológicas, culturais ou políticas. É urgente, para podermos dar a estas crianças hipótese de poderem florescer no seu máximo potencial, aumentar a idade do adotado para os 18 anos, como propõem várias propostas hoje à discussão. Entendemos não haver razão legítima para diferenciar a idade do adotante consoante se trate de uma adoção singular ou conjunta. Se estiverem reunidas as condições necessárias, incluindo a maturidade emocional e a autonomia financeira, não é a natureza da relação do adotante ou adotantes que vai definir o seu compromisso com a adoção, como aliás é prática corrente em muitos outros países europeus, que qualquer pessoa com mais de 25 anos possa adotar. Também é relevante para o LIVRE retirar a possibilidade de dispensa do consentimento de pessoas que a atual lei descreve como privadas do uso das faculdades mentais. Para que se perceba o que a lei quer dizer, é que se houve o pai ou a mãe biológicos de uma criança que está em processo de adoção, mas é dispensada essa audição quando é considerado que o pai ou a mãe não estão no uso das suas faculdades mentais. É uma lei que estigmatiza pessoas. Numa altura em que estamos a discutir a revisão da Lei da Saúde Mental, é importante que as pessoas tenham o direito a ser ouvidas mesmo nestes processos. E, por último, propomos que as equipas técnicas de adoção possam integrar, quando necessário, técnicos especializados em igualdade de género ou, por exemplo, em fazer o apoio psicológico a seguir a episódios de violência doméstica que muitas vezes as crianças experienciam. O que pretendemos é assegurar o superior interesse das crianças e salvaguardar as legítimas expectativas de quem pretende constituir uma família. Nesse sentido, há várias ideias positivas a debate hoje, porque ninguém, mas ninguém, tem o monopólio do amor, da atenção e do respeito pelas crianças.